se há alguma coisa que ele desconhece, ele fala sobre isso. Ele não diz mentiras. É muito interessante porque ele trabalha, aqui no caso do ator, né? A questão do corpo, que a gente fala, da voz e da atenção, da inteligência, ao mesmo tempo. Ele dá esse sentido pra gente, assim, da gente ser o que é, não deixar de ser o que é, continuar sendo o que é e não ter pressa das coisas acontecerem. E no fim foi um presente porque ele traz uma bagagem de vida. Je suis guinéen d'origine, on a déjà dit. Malien de naissance et burkinabé d'adoption. Mais j'ai la nationalité malienne et burkinabé. Parce que l'Afrique est immense, grande et profonde, très vaste. Vouloir parler pour l'Afrique, c'est une trop grande prétention. Je peux parler au nom de l'Afrique parce que je suis africain. Quand on connaît un seul pays africain, on ne peut pas dire qu'on connaît l'Afrique. Et il y a nous, Africains, beaucoup sont entre nous qui ne connaissent pas l'Afrique ou qui méconnaissent l'Afrique. Parce qu'il y a l'Afrique du Sud, l'Afrique de l'Est, l'Afrique centrale, l'Afrique du Nord et l'Afrique de l'Ouest. Vous voyez, c'est beaucoup. Mais j'appartiens à la partie de l'Afrique de l'Ouest. Et l'Afrique de l'Ouest, il y a eu, avant la colonisation, des grands empires. Au 11e siècle, il y a eu l'empire du Ghana. Au 13e siècle, il y a eu l'empire du Mali, l'empire Mandingue. Fait partie de ce qui était l'Empire Mandingue. Et mon nom, Kouyaté, commence en période de l'Empire Mandingue. Donc, quand je parle de l'Afrique, comprenez qu'il s'agit certainement de la Guinée, du Mali, du Burkina Faso. Et aussi, je dois vous dire qui je suis. Et je suis un griot. Avant d'être quoi que ce soit. Et le griot, c'est la mémoire du continent africain. Cette partie de l'Afrique dont j'ai dit, la bibliothèque, et qui est aussi le gardien des traditions et des coutumes, chargé de l'organisation de toutes les cérémonies. On ne devient pas griot, on est né griot. C'est de père en fils. Mais quand je dis griot, il y a aussi les griottes. Il y a les femmes. Elles sont très puissantes. Quand elles sont là, les hommes ferment la bouche. Donc, je voulais donner cette précision. Il y a plusieurs sortes de griots. Mais le premier des griots, mais peut-être il y en a aujourd'hui 20, 30, etc. Les premiers, ce sont les Kouyaté. Nous sommes une dynastie. On ne se connaît pas tous et nous ne nous connaîtrons pas tous. Mais tous les Kouyaté sont de la même lignée. Parce que ce premier Kouyaté a eu trois fils. Le premier, Moussa. Le deuxième, Massamagan. Et le troisième, Batrou Mori.
Et toutes les créatures viennent de ces trois hommes. Donc c'est le même sang. Mais les griots, que chez nous c'est dit Djeli, et cette appellation remonte au 9e siècle. Et ne se trouve en réalité qu'en l'empire Mandingue. Je ne dis pas que ailleurs, certainement, il y a des gens qui peuvent faire les mêmes fonctions, même plus, mais qu'on ne peut pas appeler griots. Acho que conhecer o Sotigui, assim, para mim é quase que uma mudança de paradigma, assim. Porque além de ser um artista de uma integridade absurda, é o homem mais generoso que eu conheci até hoje, assim. E o homem e o artista se misturam na atitude dele, né? Tanto profissional quanto humana. Essas duas coisas são misturadas. E ele traz consigo essa questão da tradição de onde ele vem, né? De uma maneira muito profunda, muito simples também. E essas duas coisas são muito íntegras na pessoa dele. Eu acho que ele não procura ser o que ele não é, nunca. Se há alguma coisa que ele desconhece, ele fala sobre isso. Ele não diz mentiras, não procura convencer por uma arrogância, por uma autoridade, e se coloca junto, embora ele tenha 70 anos, ele tenha uma estrada, né, muito grande de vida, e é óbvio que ele sabe mais do que todos nós. Mas ele não diz que isso é uma coisa intocável, ele diz que é um caminho a ser percorrido. Eu acho que esse ponto é um dos mais importantes para o encontro com ele, porque as pessoas se sentem absolutamente livres para conversar com ele, para pedir conselhos. Ele não fala, eu vim aqui dar conselhos, mas ele se apresenta e se mostra do mesmo jeito que ele quer que a gente se mostre. Então é uma relação muito... Eu não diria que é uma relação de igual para igual, eu não gosto muito dessa expressão, mas é uma relação livre, acho que acima de tudo. Estou podendo entrar em contato com a pessoa que faz e que veicula essas ideias e que mostra pela ação dele que ele é aquilo que ele fala. E no Ocidente a gente tem muita falta desse tipo de conhecimento profundo do ser humano, e eu acho que enquanto eu estou passando pelas experiências e pelos desafios que ele propõe para a gente, é um momento muito importante de perceber, da gente se perceber a si mesmo em grupo, trabalhando essa ideia de estar sempre com o outro, que é a ideia do encontro, que é uma coisa que ele fala muito. E eu acho que eu tenho a possibilidade pessoal de rever uma opção de coisas da minha vida e aprender com isso tudo que eu estou vivendo, até uns mínimos detalhes das pessoas, de tudo que está acontecendo. Eu estou realmente nesses 3 dias, eu acho que parece um pouco difícil disso acontecer, mas comigo está acontecendo de ter uma transformação já. E eu acho que a principal coisa é o contato com ele, o contato... Porque os exercícios teatrais, de uma certa forma, eu já tinha feito, mas o contato com ele, com a visão de mundo que ele tem e que realmente está marcada na essência dele e no jeito dele ser, de conversar com a gente, isso me transformou, me contaminou. Ele fala muito sobre aquilo que é nosso, né? Assim, a gente acreditar naquilo que a gente tem, que a gente traz pessoalmente, e naquilo que a gente quer. E que as coisas só tomam forma a partir do momento em que você faz. Então faça, faça, para depois saber se aquilo que você fez é bom ou ruim, ou como aquilo vai repercutir. Você tem que fazer, né? E acho que esse é o primeiro grande, assim, o primeiro passo. Para mim ficou muito forte. Ver ele, né, com toda a história dele, acho que é um maior aprendizado para poder tentar
seguir esse caminho, que é simplesmente o caminho de ser. É simplesmente o caminho de você ouvir, né? Você escutar e... Você, então, acho que isso é o maior aprendizado. Taka, takita, takademi, takatakita. Ta, taka, takita, takademi, takademita. Ta, taka, takita, takademi, takatikita. Ui. Sempre não, continue. Continua. Tá, taká, takita, takademi, takatakita. Tá, taká, takita, takademi, takatakita. Taká, taká, takademi. Takita, takademi, takatakita. Eu acho que num país como o nosso, em que tudo luta contra a gente ser o que a gente é, a gente poder ser, a gente poder ter a nossa identidade, seja a gente carioca, paulista, pernambucano, ou de outro país... Não precisar todo mundo ser igual, e eu acho que hoje existe uma obrigação de todo mundo ser uniforme, essa globalização em que as pessoas têm que falar igual, têm que vestir igual, né? Têm que ser, pensar igual, e eu acho que é um grande barato que ele traz para a gente, que cada um pode ser aquilo que é, contanto que respeite o seu semelhante. O mundo de hoje vai a uma tal vitesse dans la course, dans la compétition à la technique, que les êtres humains n'ont plus les pieds sur terre. Et dans tous les discours, mondialement, on parle des rencontres, on parle de communication, on parle d'échange. On parle même de partage. Or, une vraie rencontre ne peut se faire que par une écoute. Une écoute qui est quoi? C'est pas entendre avec l'oreille. C'est être sensible à l'autre. On est maintenant dans la course des grands. Au détriment des plus dépossédés. Donc je n'appelle pas ça que le monde d'aujourd'hui est à l'écoute. On se parle, mais on ne s'écoute pas. C'est une course aux intérêts. Et l'écoute, c'est une question de sensibilité. Est-ce que je suis sensible à l'autre? Est-ce que l'autre est sensible à moi? Quand on voit tout ce qui se passe dans le monde aujourd'hui, dans le continent du monde, dans chaque continent, que ce soit l'Afrique, que ce soit l'Asie, que ce soit l'Europe, que ce soit les pays qu'on appelle les pays latino-américains, on dirait que le monde est dans une marmite posée sur le feu. Tout simplement parce que... C'est la perte de certaines valeurs qui est la valeur humaine. Où les gens n'ont plus leur liberté. On est tous liés et ligotés, disons, par certaines puissances qui est le capitalisme et l'impérialisme. Thank you.
Et quand je dis la rencontre est au centre de la civilisation africaine, je vais en donner les raisons. Parce que chaque peuple a sa civilisation. Toute organisation avec une discipline est une civilisation. Et tout le monde est sauvage. On est sauvage de ce que on ne connaît pas. Parce qu'il faut l'apprendre. La colonisation a fait beaucoup de mal aux griots. Puisque quand ils sont venus la première fois, et ils ont dit qu'ils ont trouvé des braves gens travailleurs. Par contre, ils ont trouvé certains qui sont des paresseux qui vivent aux dépens des autres. Ils ne font que parler et les autres leur donnent de l'argent. Parce qu'ils ignoraient que la parole était le travail du griot. Et la parole n'est pas matérialisée, il ne peut pas se vendre. C'est alors donc c'était une ignorance de leur part. Donc ils étaient sauvages. Pendant la colonisation, quand le gouverneur général est allé au Niger, et Bobo Aman, qui est devenu d'ailleurs plus tard le premier président de l'Assemblée du Niger, alors quand le gouverneur général a reçu les notables, Bobo Aman a enlevé ses chaussures et rentré à tenir et aller le saluer. Il s'est mis en colère. Or, c'est le signe le plus respectueux de chez nous, même aujourd'hui. Tu peux rentrer avec ton bonnet chez un vieux, mais une personne que tu respectes, tu ne rentres jamais tes chaussures. On estime que c'est pas propre parce que tu piétines des choses. Mes amis et fils qui m'ont accompagné ont vu que je rentre jamais mes chaussures chez ma mère. Et Peter Brook s'est déchaussé devant ma mère. Ben donc, ça veut dire que chacun a sa civilisation. No Sotigui, e que ele é um homem do mundo e que leva para o mundo o que ele é essencialmente, assim, na ancestralidade dele, na memória dele, e que isso, por mais que seja muito localizado, isso é completamente universal. E essa relação que ele tem com a África, né, com a palavra, com o que ele é, ele dá esse sentido para a gente, assim, da gente ser o que é, não deixar de ser o que é, continuar sendo o que é e não ter pressa das coisas acontecerem. Eu acho que eu consegui me tornar uma pessoa um pouco mais calma, um pouco mais sobre meus próprios pés, porque eu acho que esse é um valor que ele afirma muito nas pessoas, em mim, com certeza, mas eu sinto que ele traz isso com muita força para todo mundo, porque ele traz a origem dele de uma maneira tão... Ela vai entrando de uma maneira tão calma e tão forte, justamente por causa da calma, ela não vem numa precipitação, numa avalanche, né? Ela vai entrando tanto, quer dizer, esse fortalecimento da sua própria origem, que eu acho que ele nos ajuda também a nos interessarmos pela nossa própria, por olhar para trás e para saber quem eu sou, de onde eu venho, cada vez mais conectada com isso, mas caminhando para frente, não morta lá atrás. Então isso acho que ele me fortalece muito nisso, em acreditar no meu trabalho, que o meu trabalho é meu e ele está em mim e no encontro com as pessoas. Isso é eu não posso dizer que isso é profissional, pessoal, isso é para tudo, é para minha família, é para minha relação com as pessoas, é tudo. Mudou no meu trabalho como ator,
naquilo que eu desejo hoje como ator, o que, que eu acho que é ser um artista, como professor também, que eu sou professor de teatro, a forma de dar aula, a forma de me relacionar com os alunos, a questão do respeito, a questão da humildade, uma coisa que o Sotig fala que é fundamental, que é você ver o seu aluno também como um mestre, como seu mestre, não apenas como o seu, como alguém que você trouxe uma verdade absoluta para passar para ele. Então, isso tudo mudou a minha vida e a minha forma de encarar a profissão. Dizer, na verdade, eu considero um pai. Dizer, ele me chama de filho e eu chamo de pai. Então, acho que isso já resume tudo. D'abord, tout le monde va bien. Primeira coisa, tá todo mundo bem? Sim. Sim. Tout le monde a bien dormi. Todo mundo dormiu bem? Sim. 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 Dans la famille. A família. Ça va, hein? C'est bien. C'est deux mains qui se frottent pour être bien propres. São duas mãos que se esfregam para ficar bem limpas. Les dents et la langue vivent ensemble, cohabitent. Os dentes e a língua vivem juntos. Depuis très longtemps. Há muitos anos, há muito tempo. Il arrive qu'on morde sa langue. Então, às vezes, a gente morde a língua. Não vai para couper la langue, jeter ou casser les dents parce que ela morde la langue. E a gente não vai cortar a língua e jogar lá fora ou quebrar os dentes só porque os dentes morderam a língua. Quando você tem pessoas reunidas com uma intenção clara para trocar com de coração, a todo momento você aprende com situações tocantes as mais diversas. Então é uma coisa que é a vida aí dentro, pulsando. Então não há como você ficar indiferente. E aí eu acho que não só eu, acho que todo mundo passou por coisas extremamente significativas, e eu acho que de todo tipo. Dá vontade de chorar, dá vontade de rir, dá vontade de agradecer, dá vontade de ajoelhar, dá vontade de abraçar e tudo isso, porque isso é a vida, e é o que ele traz, é o ensinamento da vida. Como tem muita gente, né, alguns exercícios não são feitos por todos. E eu tive a oportunidade ontem de fazer um exercício com uma outra pessoa e foi muito intenso. Ele disse que era um exercício muito cansativo e tal, e só olhando você não tem a dimensão do quanto aquilo é forte, né? Que era um exercício de transitar entre o lento e o rápido, e com movimentos e palavras, e jogando com o outro. Então, é muito interessante porque ele trabalha, aqui no caso do ator, né, a questão do corpo, que a gente fala, da voz, e da atenção, da inteligência, ao mesmo tempo. Querido, me conta uma coisa. Quando você vai viajar para o Marajá, quando você era pequeno? Mentiroso! Ah, e você faz teatro também? Gostaria de saber como é que você aprendeu a parecer clown aqui no Brasil. Você fez um curso, como você fez? Eu sou da Costa Rica e difícil é estar tantas horas lá no chão, porque não é só um cansaço físico, é muita informação em pouco tempo e sua mente no momento vai ficando bloqueada, né? Eu que falo espanhol, então daí eu escutava um cara falar francês, uma pessoa que traduzia em português e eu entendo, mas tipo, minha língua é mais espanhol. Então o cérebro ficava meio... Mas isso é bom, porque você fica mais aberto, fica menos cerebral e mais a alma aberta, né? Eu vim especificamente buscando as questões mais teatrais, né? Experiência teatral. E no fim foi um presente porque ele traz uma bagagem de vida, né? Então a gente acaba sendo presenteado com toda uma experiência e isso te põe em questionamento as tuas próprias, enfim, questões pessoais, né? Do porquê fazer teatro, porquê, como lidar com os filhos. Eu, por exemplo, sou mãe. E muito do que ele falou me lembrou muito a minha família, a minha avó. Acho que tem um retorno com as raízes, né? Eu fico emocionada. É muito forte, muito forte. Minha jangada vai sair pro mar. Vou trabalhar.
é quando eu voltar do mar. Um peixe bom eu vou trazer, meus companheiros também vão voltar, e a Deus do céu vamos agradecer. Adeus, adeus. Quelqu'un qui n'a pas sa liberté ne peut rien faire. Or, les gens aujourd'hui, ils n'ont même pas la liberté de penser. Ils n'ont pas, ils se permettent pas de regarder quelqu'un librement sans arrière-pensée. Ils n'ont pas la liberté de vouloir pouvoir toucher à quelqu'un sans dire, ah, peut-être si je le touche, il va pas aimer. C'est lui qui pense ça à la place de la personne. Mais il n'a qu'à toucher la personne, il n'a qu'à lui dire, non, ne me touche pas. Mais on pense pour les autres. Ils n'ont même pas la liberté d'accepter qu'on peut se tromper et que c'est naturel. Ils n'ont même pas aussi la liberté de s'exprimer. Ils disent tout sauf ce qu'ils pensent. Et ils n'ont même pas la liberté de marcher. Si je vais donner des exercices aujourd'hui, puisque la chose la plus difficile, on fait un cercle. Peter Brook a beaucoup démontré ça. Et tu dis simplement à un acteur, même un grand acteur, de traverser le cercle pour aller rejoindre l'autre bout, il fera un jeu, il ne peut pas être naturel. Donc, c'est comme si nous perdons notre capacité d'être humain, parce qu'on est lié à trop de techniques. Et mes exercices aident, mais ce sont les participants qui pourront, si vous avez la chance de les rencontrer, parce que si ça a un bienfait pour eux ou le contraire. Mais ce qui est sûr, je fais faire des choses, au départ ils n'arrivent pas. Je leur dis, soyez libres. Ils n'arrivent pas. Je dis, mais ne pensez pas. Il faut agir. Parce qu'on est dans un monde, parce qu'en Afrique, on dit le voyage le plus long dans la vie, c'est de partir de là et à venir dedans. Parce qu'on est trop tenu à la tête, il n'y a que la tête. Et le corps est à la remorque de la tête. Le corps est intelligent, il faut lui faire confiance. On perd toutes ses capacités, quand on perd sa liberté. Même je force dans les exercices des gens à reprendre 3-4 fois puisqu'il y a un refus intérieur. Ils pensent qu'ils ne peuvent pas. Or, ce n'est pas une compétition, on fait ce qu'on peut. Dans la vie, il y a ce qu'on doit, ce qu'on veut et ce qu'on peut. Mais il se trouve que dans la réalité, on n'a pas toujours ce qu'on veut. Mais à côté, quand on cherche, on trouvera toujours ce qu'on peut. On doit accepter ça, aimer et nous en servir comme les marches d'un escalier pour aller vers ce qu'on veut. J'ai été infirmier, j'ai été menuisier, j'ai été dactylographe à la banque, j'ai été même manœuvre, parce que un griot sont au service de tout le monde. Vous voyez, c'est ma qualité, mon rôle de griot qui m'a amené dans le théâtre. Voilà pourquoi quand j'ai dit les rencontres sont au centre de la civilisation africaine, un sens profond. Je vais résumer. Ce qu'on appelle
universellement théâtre. Même au Brésil, je crois, on dit théâtre. Aux États-Unis, théâtre. En Angleterre, théâtre. Pologne, Italie, théâtre. Partout, théâtre. Mais qu'est-ce que ça veut dire? En Grèce, théâtre. Et à qui il appartient? Pourtant, ce sont des peuples totalement différents. Mais en Afrique, ça n'existe pas le mot théâtre. Mon Afrique, petite partie à laquelle j'appartiens. J'ai dit théâtre parce que j'ai appris le français à l'école et je croyais que c'était français. Après, j'ai découvert que ben, pas pour tout le monde, c'est théâtre. Et un grand homme du théâtre français, en 1999, a déclaré qu'avant la colonisation, il n'y avait pas de théâtre en Afrique. Au lieu de dire « je suis ignorant ». Parce que s'il partait en Afrique pour entendre le mot « théâtre », il n'aurait jamais entendu. Puisque l'équivalent du théâtre chez nous s'appelle « Nyogolon », qui veut dire « nous connaître ». Et quand on veut aller et voir le Nyogolon, on ne dit pas je vais au Nyogolon, mais on dit je m'habite à Nyanage. Je m'avais éclaircir ma vue. C'est un lieu d'échange et d'ouverture. Et ça c'est, et encore, et. Après, je donne la parole, toujours dans le cadre des rencontres. Agora, como artista, fora o Sotigui, mestre, professor, é uma coisa que a gente nem tem o que dizer, porque é só vendo. Quando ele entra no Le Costume, começando a peça e se dirige para a plateia, é como se uma porta se abrisse, uma coisa que você não consegue tocar, mas você vê. Mas não dá para dizer o que que é. Eu não tinha essa consciência, mas eu acho que depois que você encontra o Sotigui, depois que você experiencia esse olhar dele, eu acho que isso inevitavelmente vai para o seu trabalho, né? E acho que a simplicidade com que ele trabalha, a maneira como ele leva o que é humano dele, no trabalho dele, é muito, muito forte, de alguma maneira, isso é uma referência para mim. Mas me diga uma coisa, essa sua firma só contrata alemão ou qualquer pessoa? Qualquer pessoa. Se eu quiser, eu posso pedir emprego lá? Precisa saber dirigir. Mas eles contratam. Olha, agora vai ser difícil. Aquela situação da guerra. A guerra mudou a vida do moço também? Ah, eu me saí de lá antes que tinha guerra. Correr logo do perigo, né? Não é? Chegar um tal perigo, né? Eu viajei, cheguei no Brasil. Aqui nada de guerra. No Brasil nem guerra chega. Não. Olha, tem tudo a ver. Tudo a ver, né? Porque pro palhaço, o fundamental é a escuta, né? Então, quer dizer, são várias coisas, mas a escuta é uma das coisas fundamentais, né? E a outra coisa é a coisa do jogo mesmo, né? Quer dizer, o palhaço ele está sempre em relação com o outro. Então, ele está sempre jogando com o outro, ele está sempre compartilhando, que é uma coisa que o Sotigui fala muito, né? Da coisa do jogo e da partilha. E ele tem que estar presente, né? Tem que ter uma presença verdadeira, né? na ação. Eu acho que o ser humano e eu acho que isso é muito marcado no meu trabalho, que eu trabalho com pessoas em sofrimento, ele merece ser respeitado e ser ouvido. A gente não é melhor, eu não sou melhor do que ninguém, né? E eu tenho a aprender com eles também. Então essa postura de humildade perante o paciente também, de que ele pode me falar coisas para me ensinar, eu acho que isso está incrível. Ontem eu fui trabalhar, eu tinha 30 pessoas para atender. Eu cheguei massificado, eu cheguei com aquela, nossa, eu vou atender 30 pessoas, vai ser horrível atender.
mas foi uma leveza, assim, porque eu falei, eu não estou aqui tendo que dar, simplesmente dar coisas para elas. Elas estão aqui para me dar também. Acho que me deixa muito mais inteira, inclusive, para lidar com as crianças que eu trabalho, porque a gente trabalha com esse conteúdo afro-brasileiro, com a etnia, com a questão etno-racial, aqui no Brasil, né? Então, às vezes eu vejo coisas que o Sotiki mostra e penso nas crianças que eu estou trabalhando e vejo elos. Né? Vejo que ligar o elo deixa a pessoa mais completa. E a pessoa estando mais completa, ela pode viver melhor. Para mim, eu acho que a palavra só existe a partir de uma escuta funda, uma escuta aprofundada. Para mim, a palavra nasce dessa escuta. A palavra, toda a palavra, não a palavra do ator. A palavra do ator, na verdade, ela é a palavra da gente no dia a dia intensificada. Tem uma intensidade porque tem uma concentração ali que a cena pede, né? E é essa concentração que traz essa energia da cena. Mas eu acho que é a mesma, é a palavra que tem história, que tem origem, que tem conexões e que vem aberta. E para acontecer isso só é possível se a gente tem escuta. Sem escuta não acontece. Eu te ouço já pensando no que eu vou dizer. Então eu não estou te ouvindo porque eu estou pensando no que eu vou dizer. Então onde é que eu estou? E isso vale para tudo. Eu acho que eu vejo isso na relação com a minha filha. Sotiki me ajudou também nesse ponto, né? E ele mesmo diz que ele representa, ele, não é ele que está dizendo isso, tem toda uma tradição, né, africana, e que ele recebeu isso do pai, que recebeu do avô, que recebeu do bisavô. Então esse respeito pela família é muito, é uma das grandes lições que ele trouxe, o respeito pelo outro, né? Você saber que você também não está sozinho nesse mundo e que você está de passagem aqui. Então que essa passagem seja a melhor possível, a mais alegre, mas também a mais profunda, né? A mais profunda, que aí você vai se abrir de uma forma mais completa para tudo que a vida possa te dar e também essa necessidade que eu acho que a gente tem de dar, não só receber. La pensée n'a pas sa place. O pensamento não vai funcionar para aquilo que eu vou pedir. E aquela l'action. Só ação. Como é em português l'action? Ação. Ação. La pensée vraiment n'a pas sa place. Olha, nada de pensamento. Vous pensez une seconde, c'est raté. Se você pensar um segundo, acabou, tá perdido. Elle est devant, mais toute sa volonté. Ela tá aqui na frente, mas toda a sua vontade é de communiquer avec lui. É de se comunicar com ele. E toi qui es, elle est devant toi. Ela está na tua frente. Toute ta volonté, toda a tua vontade, c'est de communiquer avec elle. É de se comunicar com ela. C'est très, c'est pas mécanique. Isso não é mecânico. C'est une spontanéité. É espontâneo. Alors celui qui est derrière, o que está atrás, il va dire une phrase avec un mouvement. Ele vai dizer uma frase com um movimento. E l'autre doit automatiquement répéter cette phrase avec le même mouvement. E o outro deve automaticamente repetir essa frase com o movimento. Vamos ver. Agora depois de amanhã. Agora depois de amanhã. Mais moi je pense une rencontre n'est pas sélectionnée. Si je fais une rencontre, je dis non, ma rencontre, c'est seulement dans une spécialité. Je n'ai besoin que des docteurs. Ou encore non, je n'ai besoin que des acteurs. Ou je n'ai besoin que des danseurs. Mais je pense que c'est faire quelque chose à moitié. Parce qu'une rencontre, la vie elle-même, c'est une rencontre, je viens de le dire, que les rencontres sont au centre
de la civilisation africaine. Je ne veux pas trop développer, puisque si je développe trop, et ça va nous prendre trop de temps. Mais une chose est claire, on dit les théâtralités de la vie. La vie même est un théâtre, c'est un jeu, c'est un lieu de passage. Nous venons tous, ce n'est pas notre domicile, on croit que c'est notre domicile. Nous venons, chacun joue son rôle, quel que soit son métier, ce sont des rôles qu'on joue et qui se complètent. Alors, et quand on a fini de jouer son rôle, on s'en va. D'ailleurs, il y a une sagesse indienne, hindoue, qui dit que tous les jours, nous voyons les gens mourir autour de nous. Et nous continuons à vivre comme des immortels. Or non, on est ici, c'est pas chez nous, on n'est que des passages. Nous sommes des acteurs qui jouent un rôle et puis après on part. Et c'est dans les différences qu'on trouve les voies de la complémentarité. Et d'ailleurs, aujourd'hui, je vais chercher à parler avec les psychologues, les sociologues, les assistants sociaux. Et j'aurais même souhaité parler avec un psychanalyste. Mais il n'y en a pas dans mon groupe, mais j'en parlerai. Parce que derrière la technique, dans les voies traditionnelles, on comprendra que la technique n'est qu'une nouvelle chose par rapport à ce que la tradition, tout cela se trouve déjà dans les traditions, mais qui n'est pas expliqué techniquement, mais qu'on vit tous les jours. Samba Basson. Si tu ne vends pas ta maladie, tu ne trouveras pas un acheteur. Tu ne seras pas sauvé. L'étranger est sacré chez nous, bien sûr, pas comme il y a 50 ans, mais les règles sont toujours très sacrées. Un étranger qui arrive, la nuit, obligatoirement, il trouvera un endroit pour dormir et de quoi manger pour ne pas dormir ventre vide. Quand un étranger arrive, on l'héberge 3 jours gratuitement et on le nourrit gratuitement. Mais il a un petit devoir aussi. Pendant 3 nuits, il fait une veillée avec la famille pour parler de ses expériences. D'où il vient? Qu'est-ce qu'il a vu sur le chemin? Qu'est-ce qui se passe chez lui? Après les 3 jours, on n'a plus d'obligation. Ça, il y avait double bonne pensée dans ça. Non, d'une part, on s'informait, on s'enrichissait,
E d'autre part, ça permettait aux uns et aux autres de voyager avec très peu de moyens. On ne peut pas dire qu'un tel peuple n'est pas civilisé. Chez nous, on dit la chose la plus difficile à connaître, c'est la connaissance de soi-même. On croit se connaître, mais on ne se connaît pas. On se connaît, mais très peu. On peut chaque jour se révéler à soi-même. C'est pour cela qu'ils disent, chez nous, quand il y a la personne, tu vois la personne. Dans cette personne, il y a les personnes de la personne. Et pour rencontrer ces autres personnes qui nous enrichissent, qui nous révèlent à nous-mêmes, c'est dans les rencontres avec les autres. Et on dit, si tu vois l'autre, n'aie pas peur de le regarder dans ses yeux. Et tu comprendras que ce qui vous rapproche est beaucoup plus que ce qui vous éloigne. Toute exclusion, tout rejet, c'est la méconnaissance de l'autre. Ai, a grande lição. Essa capacidade de eu conhecer o outro sem julgamento, sem preconceito. Eu acho que é a manter a calma mesmo e ser. E que o tempo para conhecer o outro é lento. Então essa lentidão do tempo, eu acho que eu vou sair com isso. Eu me apropriei mais do tempo da vida, assim. Puxa, essa é uma pergunta difícil, né? Porque é como se... Ser sensível ao outro. Acho que isso foi a grande lição, assim, dele. É a generosidade. Sabedoria. É. Vamos seguindo. Com tudo aberto. Acho que é isso. Ma dernière création, Édipe. Quando eu fiz o meu último trabalho, Édipo. Il y avait 19 comédiens. Existiam 19 atores. Et les premiers 4 jours de répétition, c'était dans mon atelier. Et les premiers 4 jours d'ensaios furent dans mon atelier. J'ai dit aux acteurs, je ne demanderai pas aux uns et aux autres de s'aimer. Eu disse aos atores que eu nunca ia pedir que eles se amassem. Puisque on ne sait pas pourquoi on aime, on ne sait pas pourquoi on n'aime pas. A gente nunca sabe por que a gente ama e por que a gente não ama. Mais nous avons tous accepté de nous mettre ensemble pour faire quelque chose. Mas que nós tínhamos todos estado de acordo, né? Estado de acordo de estarmos juntos para fazer alguma coisa. Por um interesse comum. Por um interesse comum. E por um tempo determinado. E por um tempo determinado. C'est pas toute la vie. Não era toda a vida. Mais pendant ce temps, on peut faire un effort de nos accepter. E durante esse tempo nós tínhamos que fazer um esforço para nos aceitar. E nós nos sommes acceptés. E nós nos aceitamos. Ils disent, mais ils n'ont jamais vu une harmonie et un silence aussi dans une création. Eles nunca tinham presenciado uma harmonia tão silenciosa, tão impressionante numa criação. Alors, je vous demande de faire cet effort, quel que soit votre milieu de travail. Então, eu peço a vocês que façam esse esforço, qualquer que seja o seu meio de trabalho. D'accepter. Aceitar.
e servir la cause, e não vous-même. E se colocar a serviço da causa e não de si mesmo. Se on pense à la cause. Se a gente pensa na causa. Puisque c'est cette cause qui nous a, qui vous a, qui nous invite porque a nous retrouver. Porque é a causa que nos convida a nos encontrarmos. Alors on s'oublie soi-même et toutes nos pensées, autant que nous sommes, iront sur cette source. Aí a gente se esquece da gente mesmo e tudo vai se voltar para aquilo que é a nossa motivação, para essa causa. Ele é uma pessoa muito generosa. E eu vou passar isso, vou procurar levar isso. O que que eu vou levar? Ih, eu não sei, eu vou levar eu mesma, as pessoas dentro de mim, as coisas que eu pude trocar com ele. A minha vontade mais genuína é de não dizer nada para ele, é de olhar e ficar um tempo olhando para ele e dar um abraço. É muito difícil particularizar alguma coisa, mas eu acho que se eu puder dizer uma palavra, é um acordar dessa vivacidade que ele traz para a gente, uma vivacidade que se torna mais viva pela experiência. Ah, eu teria tantas palavras, mas olha, o que eu diria para ele é que eu sou muito grato de ter cruzado com ele na minha vida, de ter tido a oportunidade de ter ido com ele para a África e dele, principalmente, me adotar como filho. Isso, para mim, é uma dádiva. Eu espero poder estar à altura do que ele me deu esse tempo todo. Eu só posso agradecer, muito obrigado. Um beijo, Mon Père. La parole, qui est nous, l'être humain, parce qu'il y a beaucoup d'êtres. Ma canne que je tiens est un être, il vit, elle vit. Hein. Les fleurs, les arbres, on leur donne de l'eau, ce sont des êtres. Mais nous sommes devenus des êtres supérieurs, qu'on appelle l'être humain, avec doué d'une intelligence, parce que nous avons une parcelle de la puissance créatrice divine qui est la parole et l'esprit qui fait de nous des êtres humains. Donc c'est la parole qui est l'homme. Quand je dis l'homme, je veux dire la personne. Avant, on dit, pour donner, rassurer quelqu'un, on lui dit je vous donne ma parole. Et la personne est rassurée. On va même dire, je vous donne ma parole d'honneur. Ça veut dire, c'est cette parole qui est l'honneur de la personne. Et cette parole, aujourd'hui, qu'est-ce qu'elle vaut? Si vous dites à quelqu'un, je vous donne ma parole, il va vous dire, non, monsieur, signez-moi un papier. Alors, or, tout ce qui permet aujourd'hui aux gens de se rencontrer et de se parler, sans parler d'industrie, sans parler d'économie, sans parler de banque, pour parler de la vie que nous portons, que chacun porte. Je pense qu'il faut dire merci à cela. C'est moi qui vous dis merci. Allez-y. Merci.